Os acontecimentos desse filme são fictícios. Qualquer semelhança com pessoas e fatos reais será mera coincidência. Cruzando o Inferno. Versão brasileira, etc. Filmes, São Paulo. Cadê o Thomas? Eu não sei. Nasrin, pode pegar os copos? E então, quem tá ganhando? Eu, é claro. Por que, é claro? Tô deixando seu marido ganhar. Ele nunca gosta de perder. Tem coisas piores na vida. Eu não vou dizer nada. Então por que continuar? Eu atendo. Não. Deixa comigo. Winter? Tá. Só um segundo, tá bom? Tá. Vou entrar no seu lugar, tá? É. Vale logo. Tudo bem, sabe? Sim, o quê? Você vai perder. Ah, isso é o que você pensa. Tudo bem, o que quer dizer? Quer uma bebida? Vinho branco. Mas na época você disse que não era arriscado. Turco ou italiano? Turco. Ah. Prepare-se para perder, Yusuf. Isso a gente vai ver. Dois número 5. Onde estava? Fui dar uma volta. Algum problema? Não, nada. E aí, de quem é a vez? Não vai acreditar, nós perdemos. Perdemos? É impossível. É só um jogo. Só um jogo, né? É, só um jogo. Trata-se de honra e orgulho. Derrota ou vitória? Rivalidade. É uma questão de vida ou morte. Eu não gosto de você dizendo isso, não. Há muito mais em jogo aqui. Vamos ficar com as pretas dessa vez. Eu perdi. Então eu vou começar. Não, deixa o Yusuf começar. Tudo bem. Eu queria ficar aqui para sempre. É. Eu mudei nosso voo. Você é um amor. Você não entendeu. Vamos embora amanhã. O quê? Eu tenho uma reunião no banco. Vamos acabar com as nossas férias só por causa de uma reunião no banco. Temos que levantar dinheiro. É a casa? Estamos com problemas? Estamos meio sem grana. Perdeu dinheiro, né? O que você disse? Philip. Tá, eu comprei umas ações, mas não saiu como eu planejei, só isso. Sempre com segredos. Por que essa cara feia agora? Afinal, eu ganhei dinheiro. Vamos embora amanhã. Ah.
Assim tão cedo? Uhum. É nossa última noite aqui. Sabine está brava com você? É porque a gente vai embora hoje. Por que não ficam mais? Negócios. É tão importante assim? Um problema no banco, preciso resolver. Não vai dar certo. Thomas e Nasrin, por que não? É um amor de férias. Alemanha e Turquia ficam muito distantes. E são muito jovens. Você se casou com 18 anos. Ah. Thomas está sério com ela? Tarde demais. Como dizemos na Alemanha, a criança caiu no poço. Por aqui dizemos, se não baterem seus filhos, se arrependerá depois. Vamos, crianças, é hora de ir. Nasrin. Se cuida, meu amigo. Ah, você também, viu? Thomas, vamos. Pega outra mala, vai. Pra você. O que é isso? Uma lembrança. Vamos lá, pessoal, andando. Guardou sua escova de dentes? Toma cuidado. Deixa limpar esse cara de espinha. Vamos comprar lembranças. Ah, eu quero um colar. Um colar para combinar com a sua roupa de praia? Isso, isso. Eu vou dar uma olhada. Sabine, essas coisas custam caro aqui. Se eu soubesse que a gente ia embora hoje, eu teria comprado antes. Eu vou com ela. Aqui, peguem. Aqui, suas passagens. Eu vou na frente com as garotas. Não se atrasem, tá bom? Vamos, meninas. Loja de presentes. Sofia, para com isso. Vai, vai, vai andando. Vai, para com isso. Vai, Sofia, vai. Papai, empresta seu telefone. Sim, claro. Algo mais? Ah, cadê a Sabine? Ela foi no banheiro. É típico, né? Como se não tivesse banheiro no avião. O que é isso aí? Passagem, por favor? Nada, eu achei que eu tinha perdido a carta. Ah. Passagem. Eu quero ir no banheiro. Ah, só um momento. Papai! No avião, tá bom? Calma. Por favor, entrem no ônibus. Não podemos esperar. Ah. Por favor, entrem no ônibus. Obrigada. Ah, tá, tá. Boa viagem. Boa viagem. Vou perder o voo. Papai, eu... Calma, Sofia. Eu tô tentando. Calma, papai, calma. Papai. Aeromoça. Papai. Só um segundo, Sofia. Eu estou aqui, calma, Sofia. Senhor. Eu estou calmo. Papai. Tá, tá, vem. Pronto, vem com o papai. Alguém trancou a Sim, porta, sim, tá papai. Tudo bem, tá tudo bem. E a mamãe? Moço, eu vou perder o voo. Eu vou perder meu voo, assim. Ai, ai. Com licença. Com licença, minha esposa ainda não entrou no avião. Sente-se, por favor. A minha esposa, Sabine Winter, ainda não entrou. O voo está fechado. Mas precisa deixá-la entrar. Senhor, por favor, sente-se. Ah. O avião está se preparando para decolar. Não pode ficar de pé quando o avião levantar voo. Pode ficar com isso. Fique calma. Pode ficar com a lixa de unha. Eu preciso pegar meu avião. O que tem na sacola? Bom, e aí? Sua mulher pegará o próximo voo. Não se preocupe. O quê? Ela pegará o próximo voo. Por favor, sente-se. Obrigada. E aperte os cintos. Ah.
Thomas, tá tudo bem? Tá tudo bem. Por que está fazendo isso? Não se mexa. Tire a roupa, obedeça, vamos! Tire a roupa! Aeroporto de Munique. Papai, hum? A mamãe vai pegar o próximo voo? Sim, eu espero que sim. Sabine, aqui é o Philip. Eu tô tentando falar com você, mas só cai na caixa postal. Então me liga falando em que voo você vai estar, tá bom? Tchau. Entrando. Thomas, feche a porta. Aí está você. Uti, que bom te ver. Olá. Olá, doçura. Ai, ai. Oi, vovó. Oi. E aí, vó? Onde está a Sabine? Sabine perdeu o voo. Ora, mas por que não esperou ela? Como pode deixar ela para trás? Uti, não deixamos ela. Nós bem que esperamos. Vou dar um rolê de bicicleta. Tenha cuidado. E mesmo assim você veio. Que estranho. Bom, se fosse minha mulher, eu esperaria. Sim, eu sei. Mas ela não é a sua mulher, tá bom? Merdas acontecem. Quero falar com alguém do consulado. É a sua bolsa de maquiagem? Suas roupas íntimas, o seu perfume? Isso aqui, suas roupas íntimas? Responda! É seu perfume? Eu não vou falar nada até ter alguém do consulado aqui. Isso aqui é seu? Responda, isso é seu? Isso aqui, essas coisas não são suas? Esse mel! Fale logo a verdade. Quero falar com um advogado. Por favor. O peixe, senhora. Que tal o peixe? Não é meu. Eu nunca vi isso antes. E o que é isso aqui? Que tipo de peixe é esse? É atum. Não tá vendo? Há 1,6 kg de heroína nessas latas, Sr. Winter. Da melhor qualidade. Heroína? Como assim? Heroína? Eu devo ter trocado. As sacolas eram muito parecidas. Vai ver que eu peguei a sacola errada. E quem ficou com a sacola certa? Não tenho nada a ver com isso. Eu juro para o senhor. Eu sou uma cidadã alemã, mãe de 3 filhos. Isso foi plantado em mim. E quem plantou isso em você? Não sei. Quem? Eu não sei. Eu juro que não sei. Eu quero ir para casa. O último voo sai às 8 horas. Por favor. Tem muitos voos para Munique, senhora Winter. Mas não vai estar em nenhum deles.
E fique quieto. Tem alguém aí? Olá. Sabine Winter, você deve saber se a minha esposa reservou um voo ou não. Que coisa! Mas que droga! Todas as reservas devem estar no seu computador, não é? Então... O quê? É o Sr. Winter? Sou. Hansen, assuntos internacionais. Só um momento. É sobre a sua esposa. Posso entrar? Tá bom, entra. Eu não posso falar com você agora. Te ligo depois, tá bom? Tá. Oi, Philip. Não tenho boas notícias, Sr. Philip. Bom, então vamos entrando. Entra aí. O que houve? Sente-se. Fique à vontade. E então? Sua esposa foi presa ontem no aeroporto antes de embarcar. Encontraram 1,6 kg de heroína nas coisas dela. Como é? Heroína. 1,6 kg. Olha, isso... Desculpe, isso deve ser um engano. Eu sinto, mas não é. Onde está minha esposa? Ela está presa em Bodrum. Isso não é possível. Infelizmente, é verdade, Sr. Winter. Querem sua ajuda. Obrigada, Thomas. Está fazendo um ótimo trabalho. Oh, precisa me contar mais sobre a Turquia. Foi como sempre. Não. Dessa vez foi diferente. Aqui é o Winter. Até que enfim, Philip. Tão bom te ouvir, amor. Sabine, querida, como você está? Tá tudo bem? Eu tô bem. Philip, não se preocupe. E as crianças? Olha, fica tranquila. Vamos pensar em alguma coisa. Vamos resolver isso, tá bom? O que aconteceu? Acharam heroína na minha sacola. Tava na minha sacola junto com o atum. Quem pode ter feito isso comigo? Eu não tenho ideia. O consulado foi notificado e eu vou contratar um bom advogado. Vamos tirar você daí depressa. Philip, sinto tanto sua falta. Olha, Sabine, eu vou te abraçar logo, tá? Promete? Philip, quando você vem? Venha logo, por favor. Sabine? Alô? Alô? Philip? As crianças, dê um beijo nelas por mim. Alô, Sabine? Philip. Philip. Sou Rose. Sabine. É horrível no começo. Precisa de uma amiga ou está condenada. Plantaram isso em você no aeroporto? Sim. Oficiais da alfândega? Alfândega. Já aconteceu antes. Quanto tinha?
1,6 kg. Nada mal. Yeo é uma chata. Tem que ser assim. Toma cuidado com ela. Ela é a chefona. Não fique numa cela com um guarda. Especialmente aqueles ali. Adoram carinho. Quem é aquela? Dirk, é perigosa. Quer um conselho? Fique longe dela. Fica comigo que você está protegida. Você fala tu? O que precisar, eu consigo pra você. Vai fazer mal. Como foram as férias? Boas. Por que minhas ações não valem nada? No final das contas, a Voltec acabou declarando falência e estão sem dinheiro e sendo processados. Sim, mas temos que fazer alguma coisa. As suas ações foram barradas. Mas foi você quem me aconselhou a comprar mais. Nós não sabíamos que seria assim, que a coisa tomaria esse rumo. Mas eu confiei em você. Recomendou que eu comprasse mais. Mas eu avisei sobre os riscos envolvidos. Tá, e agora? Sr. Winter, o senhor ainda trabalha como engenheiro? Sim, como freelancer. É, a construção está mesmo embaixo, não é? É. Não houve depósitos em sua conta e... Uhum. O pagamento da casa está 2 meses atrasado. O que precisa é de um novo empréstimo de curto prazo. Tá, faremos isso. Não tem outro jeito, Yusuf. Precisamos de um advogado turco. Felipe, tem que vir pra cá. Papai, as crianças precisam de mim e eu comecei um novo trabalho. Eu não posso sair assim. Papai! Tá, espera um pouco, Sophie. Puxa vida. Dá aqui o telefone. Não, vai arrumar a mesa. Yusuf. Tá descontando em cima de mim de novo? Yusuf, que droga. Você tem alguma ideia de quem possa ter plantado a droga nela? Não, mas acontece. Eles usam turistas como atravessadores de drogas. Como assim? Quem são eles? Tem muitas possibilidades. Tá, e o que a gente faz agora? Conhece um advogado? Eu falei com a mamãe hoje. Quando ela vem? Bom, a mamãe teve uns probleminhas no aeroporto. Ela está na Turquia. Não, é... Me deixem dizer isso melhor. A bagagem dela foi revistada e acharam uma coisa ilegal. O quê? Haxixe. Algo do tipo, é... Alguém plantou isso nela, sabe? É, Thomas, vamos, coma. Agora ela está com problemas com a polícia. A mamãe vai ser presa? Não, nada disso. É, Sophie, ela está mantida sob custódia. E quando ela vem para casa? Ainda estão investigando o caso. Estamos contratando um advogado e como... A mamãe é inocente e logo ela virá para casa. Quando, papai? Logo, logo, é. Enquanto isso, a gente vai ter que se virar sem ela. Então, a gente tem que cooperar, tá? É. Sophie, tudo ficará bem. A mamãe chegará logo, tá bom? Agora come. Come. Senhor Yusuf? O que posso fazer por você? Yusuf o recomendou. Eu preciso de um advogado turco confiável. Se ele me recomendou, deve estar mesmo encrencado. As autoridades turcas não são muito tolerantes com drogas. Podemos propor uma apelação. Então faremos isso. Eles vão rejeitar. Promotores turcos usam casos assim para impulsionar suas carreiras. As coisas são assim na Turquia. Como é? Faz tempo que você vem à Turquia? É, 8 anos. Sempre com a família toda? É, às vezes Sabine vinha na frente com as crianças. Quem conhece em Bodrum? A família de Yusuf, o pessoal do hotel... Acha que um amigo poderia ter plantado nela? Impossível. Sabine não deixaria ninguém usá-la. Quer tirá-la da prisão?
Mas é claro. Então responda as minhas perguntas. Conhece alguém que mexe com drogas? Eu não gosto das suas perguntas. Senhor Winter, não precisamos ser amigos. Mas se quer que eu ajude a sua esposa, tem que seguir minhas ordens, só isso. O que faremos agora? Vamos dividir as tarefas. Julia, você cozinha. Thomas, lava as roupas. Sophie, você limpa. Eu quero cozinhar, pai. E você não faz nada? Princesa, eu faço as compras. Trabalho para ganhar dinheiro, tá bom? É, mas eu... Nada demais. Escove os dentes e cama. Agora. Nossa. Pode arrumar a mesa? Sempre eu. O que vai acontecer com a mamãe? Nosso advogado está cuidando do caso. Thomas, olha, percebeu alguma coisa estranha no aeroporto? Você entrou na loja com ela. É, eu sei, mas eu não percebi nada. Eu chamei a Nasrin e depois eu fui para o controle de passaportes. Não tinha nada. Mas e quanto estavam dentro da loja? Aconteceu alguma coisa? Que droga, eu não consigo lembrar de tudo, pai. É difícil para a família toda, Thomas. E a propósito, não acharam haxixe com ela. Mas... 1,6 kg de heroína. Não quero que as garotas saibam disso. Promete. Eu sinto muito mesmo por tudo isso, pai. Se pegar o canalha que fez isso, eu não sei o que eu faço. Eu não sei. Vai. Levante o astral. Sabine sairá em algumas semanas e daremos uma grande festa. Hã? Sophie! Sophie, tá pronta? Precisa contar a verdade para o seu pai. Não vai dar. Acredite, vai se sentir muito melhor depois disso. É mesmo uma boa ideia contratar um advogado turco? Precisamos de um licenciado na Turquia. Ele será influenciado. Bobagem, Uti. Um advogado fica do lado de quem paga. Fica do lado do seu país. É instinto. O consulado alemão me mandou um relatório preliminar. Está aqui. As perguntas, a declaração de Sabine. Ela está negando tudo. Nada de novo aqui. Quem plantou a coisa? Tem alguma pista? A polícia tem uma culpada. Por que investigar mais? Acha que ela é culpada? Eu sou o advogado dela, então suponho que seja inocente, chá? Não, obrigada. Não gosto disso, Philip. Não me parece muito convincente. Ah, Uti, pare com isso, tá bom? Querem chá? Ah, sim, por favor. Quando é o julgamento? Em 5 dias. O quê? Alex, quanto antes melhor, especialmente para sua esposa. Vamos para lá em 2 dias. Alô, Felipe. Aqui é o Floriano. Cadê você, cara? Não veio trabalhar hoje? Olha só, a gente tá com um problemão aqui. Me liga urgente. Tô esperando, hein? Thomas, me ajude aqui, vai. Eu ainda tenho que fazer as malas. Quando vai ver a mamãe? Amanhã. E o Sophie vai me pegar quando eu chegar lá. Tudo isso está parecendo um pesadelo para mim. Eu tinha certeza que Sabine estava deitada ao meu lado essa noite. Caramba, esse chão está uma bagunça. A culpa é minha. Bobagem.
Ruth não prendeu a mangueira. A mamãe tá presa e a culpa é minha. Entendeu? Thomas, alguém plantou a coisa nela no aeroporto. Foi isso. Me escuta, droga! Você é surdo! A sacola que pegaram com a mamãe era minha. Entendeu? Alguém deve ter trocado as sacolas. Era sua sacola? Era. Você ficou louco! As sacolas eram iguais. O que estava fazendo com a heroína? Nada! Onde a conseguiu? Eu consegui com um cara. Que cara? Fala! Eu não sei, eu não conheço ele. O quê? Não o conhecia, Thomas? Fala comigo! A Nazrin quer estudar na Alemanha, e daí? Pai. E daí? A gente precisa desse dinheiro. Deixa eu pedir a mim? E quanto foi que você ganhou pra fazer essa porcaria? Quanto? 5 mil. 5 mil? 5 mil? Fica de pé enquanto eu falo com você, seu moleque. Sinto muito. Eu sabia que isso era um erro. Um erro? Sua mãe foi presa por sua causa! A família está um inferno e você sente muito, moleque! Maldição! Moleque! Seu marido não está. O quê? Winter. Philip. Não, seu marido não veio. Não pode ser. Foi por isso que adiamos a viagem. Mas essa informação é vital. Mas nós não precisamos de provas falsas. Então não acredita. Quem se importa com o que eu acredito? Pode provar que a sua história é verdadeira? Quais são os fatos? Algum estranho lhe deu alguma coisa e nem sabia para quem ia entregar? Ou sabia? Não, claro que não. Pense nisso. Quem acreditará em você? Mas é a verdade. O seu pai acredita nisso porque ele quer. Deve estar inventando essa história. Não. O quê? Arrume uma testemunha. Daí conversamos. Olha, se a história dele for verdadeira, ele pode ser acusado. É claro, mas aqui, não na Turquia. Mas isso é ótimo. A corte pode pegar leve com ele. Sim. Como diz o ditado, é bom demais para ser verdade. Ele é um idiota. É claro que não é. E o Sulfur recomendou ele. Além do mais, acho que ele está certo. Aquela não é a Sophie? Por que ela não está na escola? Ei! Sophie! Troca. Eu já te ligo, tá bom? Vá para o seu quarto e fica lá. Você está de castigo. O que foi? Ela fugiu da escola. O quê? Por que não está na escola? Eu não tive aula. Ah, que bom. Fugiu da escola? Escola é uma merda. Não fala assim. Estamos todos com um problema aqui. E sério. É uma merda de situação. É uma merda total. Tudo bem, pessoal. Vamos falar sério agora. Parem com isso. Você também, Thomas. O irmão de vocês tem uma coisinha para falar. Vai, fala para elas. O quê? É para eu falar o quê? Precisa dizer para elas no que meteu a sua mãe. Não. Você é um idiota. Thomas!
leva ela pra escola, tá bom, Sophie? Não se preocupe, ela vai direitinho. Tá. Me liga se o Thomas aparecer, tá? Tá, tá bom. Boa sorte. Tchau. Tchau. A comida tá boa? Samir, o que tá fazendo aqui? Eu colhi algumas informações. O julgamento começa esta semana. O meu pai foi pra lá pra soltar ela. Eu posso ajudar? Como? A gente tem várias opções. Eu faço qualquer coisa. Qualquer coisa? Claro. Vamos, troca de turno. Philip. Já se conhecem? Como vai? Vamos. Thomas que estava levando a heroína. O quê? É, mas suas sacolas foram trocadas por engano no aeroporto. E Nasrin sabia de tudo. Você tá louco? Yusuf. Mas como assim? O que é que ela tem a ver com isso? Pergunte pra ela. Por que tá falando isso? É verdade. Acredite. Você tá tentando destruir a minha família, isso é? Não, mas o que é isso? Eu sou seu amigo. A minha filha não faria isso. Eu inventaria uma coisa dessas? Calmem-se. Eu gosto da Nasrin. Eu... Minha filha... nunca faria uma coisa assim. Ela não faria isso. Yusuf. Yusuf, tente. Não pode ser, por favor. Não pode ser. Fique calmo, acredito. Vai dar tudo certo. Não acredito nisso. Hã? Amigos. Nasrin, vem. Eu contei que... Você tem filhos? Não, eu não tenho família. Por que você fez isso? Yusuf, por quê? Por que fez isso? Me fala, por que você fez isso, hein? Me fala!
Jeez. Como estão as crianças? Julia virou uma pequena dona de casa. E Sophie está sendo muito corajosa. E o Thomas? Ele está bem. Não se preocupe com ele. Ele está bem mesmo? Tá. Ele está bem. Ai, quem fez isso conosco? Eu repassei a cena. Passo a passo, mais de 1000 vezes, mas... não consigo me lembrar de nada fora do comum. Nada. Sabine... como está se virando aqui? Vamos falar de coisas boas, tá? Tá bom. Vamos falar da sua mãe. Sabine, eu tenho... olha. Aqui. Da sua saúde, senhora Winter. O calor está me fazendo mal. Senhora Winter, sofreu violência? Não. Foi molestada? Senhor Winter, preciso da sua assinatura aqui, por favor. Preciso de permissão para representá-la. E pode ficar tranquila. Não se preocupe com o primeiro dia de julgamento. O seu advogado se encontrará com o promotor amanhã. Eis as regras. Eu sou seu advogado, então deixa que eu falo. Desse jeito, não pode dizer nada de errado. Entendeu? Tá, entendi. Ótimo. Mas eu sou o marido dela. Certo, esse é o problema. Vamos lá. Olá, como vai? Bem, e você? Philip Winter. Como Oi, vai? Boa tarde. Vamos. Seus filhos sentem falta da mãe? Pergunta idiota. É claro que sentem. Espero que a imprensa alemã não esteja dificultando as coisas. Parece que tem boa formação. Eu estudei em Stuttgart. Senhor Winter, todos nós queremos um julgamento rápido e justo para trazer a verdade à tona rapidamente. Ótimo. Vamos repassar as acusações em detalhe. Bom, quanto à verdade, eu quero... Sim, senhor Winter. Eu quero fazer uma declaração. O quê? A minha esposa é totalmente inocente. O meu filho Thomas... bem, o Thomas, ele confessou que a heroína era dele. E ele trocou as sacolas por engano, foi isso? Com licença. Eu gostaria de falar com o meu cliente. Mas, colega, estamos só nós aqui. Pode falar abertamente. Por favor. Isso é realmente interessante, senhor Winter. Por isso sua esposa é tão firme se declarando inocente. Sim, isso. Quer fazer um acordo? Sabine é inocente. Seu filho por sua esposa. Senhor Winter, eu acho que devemos conversar. Na minha opinião, é muito ruim que a Alemanha não queira extraditar seu filho. Ou será que ele está pensando em se entregar para a polícia da Turquia? Isso deve ser dito no julgamento. Senhor Winter. Sim, irá sim. Certamente.
Senhor Sturgeon, ele tinha que saber a verdade. Eu avisei para você não dizer nada. Eu fiz isso por Sabine. Senhor Ostuk, por favor, espere. Senhor, estarei perdido sem o senhor. Se fizer isso de novo, caio fora, entendeu? Sim. Alô? Alguém em casa? Atendam o telefone. Thomas, Julia, atendam. Alô? Não tem ninguém em casa. Quem está cuidando das crianças? Ninguém, pois é. Estou preocupado com isso. Vamos tirar Sabine da prisão amanhã? Eu não sei. Onde encontrou ela? No banheiro. Não conseguiu ficar de boca fechada. Eu vou sair amanhã, vou voltar para casa. É mesmo? Se não sair, vai morrer. Casos anteriores mostraram que cidadãos honestos foram usados como atravessadores de drogas sem perceber este fato. Obrigado. Corte Suprema, vamos deixar de lado essa bobagem de mãe com filhos e olhar quais são realmente os fatos. Nossa pretensão é provar que ela trafica drogas sistematicamente há anos. Ela foi pega desta vez porque foi audaciosa. Mas que droga! Isso não é possível. E porque também Sabine Winter pensou que estava a salvo. Suprema Corte? Senhor Winter,
De acordo com os meus relatórios, o senhor está com dificuldades financeiras. Sim, isso é verdade. Mas comprou uma casa há pouco tempo. Objeção. Senhor Meritíssimo, a pergunta é irrelevante. Meritíssimo, a situação financeira é um fator importante neste caso. Ou há um motivo melhor do que a falta de dinheiro? Rejeitado. Senhor Winter, não está pagando uma hipoteca cara? A casa praticamente já não pertence ao banco? E mais uma coisa, o senhor não perdeu bastante no mercado de ações recentemente? Sim, mas o que isso tem a ver? O senhor ficou desesperado. Objeção. Sua esposa ficou desesperada. Objeção, Meritíssimo. Por favor, refaça a pergunta. Senhor Winter, ontem o senhor veio até o meu escritório e me disse que o seu filho levaria a heroína. Sim. A família toda atravessa drogas. Objeção. Negada. Senhor Winter, inventou essa história para salvar sua esposa. Não. Não. É a verdade. Meu filho Thomas trocou a sacola com a minha esposa por engano. A droga era dele. A sacola era dele. Não pode ser. Objeção. Meu filho Thomas ia atravessar a heroína. Não acredito. Senhor Winter. Ele é minha testemunha. Sabine ficou com a sacola errada. A sacola de heroína? Isso. Meritíssimo. Por favor, acabe logo com isso. Eu disse a verdade. Sabine é inocente. Meu Deus, não. Sente-se. O filho, a mãe, só posso chegar a uma conclusão. Sabine Winter foi presa com 1,6 kg de heroína no aeroporto. Senhor Winter, há um disfarce melhor do que uma mãe com 3 filhos? A ré Sabine Winter, acusada de contrabando de drogas, é declarada culpada. Por isso, é sentenciada a 20 anos de prisão. Eu declaro encerrada a sessão. Uma apelação deve ser apresentada em até 2 semanas. Fique sentada. Aqui é da casa da família Winter. Não estamos em casa agora. Mas gostamos de boas notícias. Deixe o seu recado. É a Ute. Só liguei para dizer olá. Como estão vocês? O Philip já voltou da Turquia?
E quanto ao pedido de perdão, eu gostaria que alguém pudesse me manter informada. Me liguem de volta. O que houve com o pedido de perdão? Não adiantou. Foi rejeitado. Eu tenho que ajudar a mamãe. Ah, é? E como? Eu tenho que fazer alguma coisa. Ela não pode ficar lá. É mais fácil pôr alguém na cadeia do que tirar. Vamos tirar ela de lá, droga! Você tá louco. Por que eu tô louco? Outras pessoas já saíram daquele lugar. Hã? Vai invadir e explodir onde ela está? Vai pegar reféns? Aquele lugar é muito protegido. Ah, tá. Já entendi. Você não entendeu nada. Entendi, sim. Você não quer ela de volta. O que foi que disse? É. Você quer que ela fique lá sofrendo. Assim pode jogar isso na minha cara durante os próximos 20 anos. Thomas! Thomas! Também senti falta da mamãe? A cada minuto. Quando ela vai voltar? Eu não sei. Mas ela não fez nada. É tudo culpa do Thomas. É, mas isso não faz diferença. Ela vai ter que pagar por isso. Por 20 anos? Daqui a 20 anos, eu já vou ser adulta. Eu vou estar casada e com filhos. É pior do que se ela tivesse morrido. Apareceu finalmente, é. Isso aqui tá uma zona e eu te contratei pra resolver meus problemas, tá sabendo? Eu tenho problemas mais importantes que isso. Você tá louco, é? Olha só, nada é mais importante do que esse prédio, entendeu? Nada! O perdão de Sabine foi recusado. Ah, eu sinto muito. Eu até que tentei demonstrar consideração. Eu sei disso. Mas acontece que eu sou subempreiteiro, eu ganho pra cumprir prazos. Eles confiam em mim e eu tenho que contar com meus homens. É assim que o mercado funciona. Olha, pode contar comigo. Se você não quiser trabalhar assim, tá fora. Como é? Tá despedido. Mas não pode fazer isso. Então duvide. Florian! Mas vai te custar uma grana. Eu não tenho dinheiro. De quanto eu vou precisar? 20 mil no mínimo. Ah, mas aí não dá, isso é muito. Quase tão bom quanto o do Yusuf. Nosso pai nos ensinou. O seu pai? Sim. Yusuf e eu somos irmãos. Você pode ganhar a grana. Esquece. É por isso que a minha mãe está presa. Eu não vou fazer isso de novo. Mas é um jeito de tirar sua mãe de lá. Leva 2 quilos de heroína para a Alemanha. E a gente tira ela de lá. Sim. E se a Sabine fugir da prisão? Como assim? Bom, se ela fugir e vir para casa. A Turquia pediria sua extradição, mas a Alemanha não. Ela já foi acusada. As acusações seriam retiradas. Não pode ser julgada 2 vezes pelo mesmo crime.
E é só isso? Eu aconselharia nunca mais voltar à Turquia. Fugir? É. Não é tão simples assim. Eu sei, eu só quero tirá-la de lá. E o Sam? Que Sabine estará a salvo se sair da Turquia. E o Sam acha que é um bom plano? Sinceramente, eu não perguntei para ele. É o advogado. Tudo depende de você. Yusuf, precisa me ajudar. Podemos todos acabar na prisão. Mas você é meu amigo. É por isso que eu sou contra. Por que você não me disse que Sam era seu irmão? E que estavam apaixonados pela mesma mulher? Durante o dia é um inferno. O calor, a sujeira, o mau cheiro. É um mau cheiro inacreditável. É o cheiro do azar. Ai, querida. Ai, que saudades. Ai, minha linda. Flores pra mim. Ai, são. Sabe, a noite não é tão ruim. Pelo menos posso sonhar. Ai, saudades. Sonho com você e as crianças. Eu estou no balanço com Sophie no colo e estamos dando risada. Vejo Júlia parada na cozinha, ao telefone, conversando com garotos. E Thomas está jogando basquete sozinho. Beijinho. Tchitititi. Quando as crianças virão? Eu não sei. Se passassem as férias aqui, podia vê-los 5 vezes por ano. Eu vou tirar você daqui. É muito perigoso. Não. Eu vou tirar você, Sabine. Parecem anjos. Meus anjos. Eu tenho 2. Onde aprendeu minha língua? Com meus pais. Por que está aqui? E você, por que está aqui? Drogas. Assassinato. Você pode me ensinar turco?
Pra quê? Eu tenho uma coisa pra fazer. E quero entender o que acontece. Boa sorte. Obrigado. Ah, seus óculos. Ah, obrigado. Dou 1.700 pelo guarda-roupa. Eu não vendo por menos de 2.000. E não adianta insistir. Tudo bem. R$500 pelas mesas e cadeiras. É uma ótima oferta. Ah, tudo bem. Também está vendendo aquilo? É da minha esposa. Tem a chave disso? A minha esposa tem. É, uma bela peça. É, só um instante, tá? Eu estava na vizinhança e pensei em... Ah, sim, claro, entra. Notícias da sua esposa? Às vezes sempre. E está se mudando? Não. Não. Está me escondendo alguma coisa. Por que acha isso? Pensei sobre a conversa que tivemos. E? Se estiver planejando algo ilegal, então... pode ser desastroso, Felipe. Do que você está falando? Quando vai para lá? Logo. Sabe, sonhei com o Thomas ontem à noite. Ele veio à minha cela e me implorou para perdoá-lo. Eu comecei a chorar dormindo. Não vou ficar brava com ele quando ele vier me visitar. Ele já foi muito castigado. Todos nós fomos muito castigados. Yusuf. Sabine. Vamos começar? Vamos lá. Yalan Burdan. Yalan Burdan. Uhum. O que quer dizer? Cai fora. Yalan Burdan, rapidinho. Como se diz, querido, quando você vem? Sevgilim, mein Liebster. Sevgilim. Ne zaman geleceksin? Sevgilim. Sevgilim, ne zaman? Ne zaman? Geleceksin. Geleceksin. Sevgilim, ne zaman geleceksin. Isso. Minha filha só tinha 7 anos. Ele continuava indo para cima dela. Tentei avisá-lo, mas ele sempre me ameaçava. Ninguém me escutava. Ninguém me ajudava.
Fiz tudo o que pude para impedir, mas não adiantou. Então, eu esfaqueei ele. O sangue saiu dele até que estivesse morto. Querido, o verão acabou. Estou do lado de fora da nossa casa, no balanço. E estou pensando em você. Eu queria falar com o Felipe logo depois das nossas férias. Minha vida é tão vazia. Não sei se Felipe percebeu como estou machucada por dentro. Nunca se mostra. Nunca sei quando está infeliz ou preocupado. Esperei a vida inteira. Esperei a vida inteira para que ele se abrisse comigo e isso não aconteceu. Sinto falta do seu calor e da sua alegria. Você me perguntou quando eu tomaria uma decisão. É claro que é loucura pensar que podemos ter um futuro. Mas o amor em si não é louco. E estou aqui. Vou ficar presa aqui por 20 anos. Meu marido e meus filhos estão na Alemanha. E meu amante está aí. Do outro lado dos muros. O tempo não para. E não volta. Eu perdi tudo. Se tivesse tomado uma decisão, não estaria aqui. Meu coração continua com você. Há uma solução? Uma saída? Podemos ser felizes? Querido Yusuf, o que a vida nos reserva? Yusuf, meu amor, ainda sinto seu cheiro. Ainda sinto suas mãos, seus beijos. Isso terá que durar até o próximo verão. Que tolo que eu sou. Não pode ser verdade, não pode. Aquele desgraçado. Eu vou matar ele. Eu vou matar aquele desgraçado. Eu vou matar ele! Desgraçado! O que foi, pai? A mamãe? Você sabia disso? O quê? Não? Olha aqui. Todo verão, a sua mãe transava. O quê? Com o Yusuf. Que droga! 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 Já chega. Eu não me importo se ela apodrecer lá. Deixe aquele turco desgraçado tirar ela de lá. Você não pode deixar ela presa lá, pai. Não é? Você vai ver. Ela tá presa e é inocente. Ela tá presa. Então vai você, porque foi você que colocou ela lá. Sua mãe pra mim já era, cara. Já era! Qual o problema?
Não é nada. Você tá estranho. Não é nada, desencana, vai. Vai pra cozinha. Está bem. Como vão as meninas? Como sempre. E Felipe? Tá mal. Visitei sua mãe ontem. Ah, é? E ela estava bem? Ela é muito forte. Eu quero saber uma coisa. Vocês também transam na prisão? O que é isso? Ou não é tão bom quanto na sua cama? Thomas! Eu quero saber se a minha mãe é boa na cama. Não fala assim com o meu pai. Mas sim. O seu pai tem um caso com a minha mãe. E é por isso que o meu pai não quer mais nada com ela. Ele acabou com a minha família inteira. Detarjan. Isso é lenço? É, sim. Ei, você. Teu filho está aqui. O Thomas está aqui. O Thomas está aqui? Sim. Idiota você é. Conseguiu destruir a nossa família, Thomas. E justamente você. A quem dei todo o meu amor. Como do papai? Muito mais. Te dei amor de mãe e você jogou fora. Não fui eu que destruí a nossa família. Tudo bem. Eu prometi a mim mesma que não ia enlouquecer. Eu também não queria sentir isso, mas eu tô furioso com você, mãe. Comigo? Por que comigo? A gente vinha pra cá por sua causa. Era você que queria. Ah, a culpa é minha, então. A gente tinha que voltar todo ano. O que que você tá dizendo? Que bobagem é essa? Vocês todos adoravam vir pra Turquia. Você é uma mentirosa, mãe. Thomas. Papai achou as cartas. Que cartas? As suas. Por que fez isso, hein? Não. Não pode ser. Vai, agora fala que não é verdade. Fala que o papai tá louco. Ah, meu Deus, não acredito. Por que enganou a gente durante todo esse tempo, mãe? E com o Yusuf? Eu não enganei vocês. Enganou sim. Você transou com ele durante anos.
E a gente achava que ia pra Turquia de férias, sua vagabunda! Para! Não fala assim comigo! Eu ainda sou a sua mãe, tá ouvindo? Para! Vamos nos acalmar. Meu filho, estou feliz que tenha vindo. Mãe. Estou tão feliz. Isso é pro Yusuf. Toma, guarda. Não deixe que vejam. Na próxima troca de guarda, tem um deles que faz qualquer coisa por dinheiro. Mãe, escuta. Meu filho. O papai saiu fora. Ele não quer mais te tirar daqui. Ele não vai te ajudar. O quê? Ele quer que você morra. Entendeu? Esse é o Percy, o meu coelhinho. Sophie, o que você está fazendo? Estou brincando. Quando a mamãe vai voltar? O que foi? Ei! Guarda! Por favor, chama um médico! Mãe.
Eu não vou te deixar sozinha. Tá ouvindo? Eu também te amo. Tô com frio. Muito frio. Meu Deus, você está horrível. O que faz aqui? Vai embora, vai. Sabine tentou se suicidar. O que disse? Sabine tentou se suicidar. O que aconteceu com o amor de vocês? Acabou. Você sempre foi contra mesmo? Thomas me contou tudo. Quando vai para lá? Eu não vou. O seu filho tem coragem de ir até lá e você não. O quê? Thomas me ligou da Turquia. Ele quer tirar a Sabine de lá. Deixe aquele turco maldito ajudar ela. Eu não vou. Você não pode fazer isso. Por que não? Por que não? Porque ela é mãe dos meus filhos, é isso? Porque você a ama, Philip. Vocês precisam ficar juntos. Precisam lutar pelo amor de vocês. Ah, isso é bobagem, Uti. Eu perdi meu emprego. Também minha casa. Perdi tudo. Temos que mudar essa semana. Não é o fim do mundo. Tchau, Sophie. Não fica triste, tá bom? Vai dar tudo certo. Tchau. Tchau, gente. Vão com Deus. Tchau. Thomas, eu sinto muito pelo que aconteceu entre nós. Eu gostaria de me desculpar. Foi muito errado da minha parte, sabe?
Temos que unir a família novamente. Então vamos continuar daí. Mas eu preciso da sua ajuda. É assim que se fala. Eu sou um péssimo pai, né? Você foi vê-la? Uhum. Antes de ontem. E o que ela disse? Ela não vai aguentar muito mais. Ela vai morrer lá dentro, pai. Achei um cara que pode ajudar. Quem? É um cara daqui. O cara das drogas? Não, claro que não. Esse é o cara certo. Ele tem os melhores contatos e quer ajudar. Eu duvido que seja tão simples. Ele disse que é sim. O que vai fazer em troca? Levar drogas? Traficar? Sozinho você não vai conseguir. A gente precisa de alguém para ajudar. Yusuf. O quê? É, Yusuf. Ele é um amigo da família. E deve um favor para nós. Te ver. Não sabe quantas vezes imaginei isso. Nós dois aqui sozinhos. Eu entendo sua raiva. Não. Acho que não entende. Felipe, eu tentei resistir, mas foi muito mais forte. Quem é mais culpado? A mulher que trai o marido? Ou o homem que rouba a esposa do amigo? O que você acha? E para que tudo isso? Felipe. Acha que alguém merece morrer por isso? Acha? Para com isso. Vai me ajudar a tirar a Sabine da prisão. E depois? Vai me matar? Muito bem, o plano é o seguinte. Eles trancam às 7 da noite. Aqui estão o pátio e aqui estão as torres. A primeira troca de guarda é às 10. Os guardas entram para o outro lugar, aqui. Então não há guardas no pátio durante a troca. É a única chance. Mas e essa porta aqui? E a cerca? Como o Sabine vai pegar as chaves? De alguém que possa subornar. Isso vai te custar. É meu dinheiro. Por minha esposa. Eu posso conseguir dinheiro. Sem chance. Só mantenha contato com ela. Mesmo que você consiga chegar até aqui. E depois, como fica? O muro tem 5 metros e tem cerca elétrica. Não dá, é perigoso demais. Como é que a mamãe vai passar? Não pela cerca. Ela vai atravessar nesse local. Esse aqui é o Samir. Ele conhece o esquema. Ele sempre leva drogas para dentro da prisão. Este é o Ali, o carcereiro. Eu estava pensando no seu plano. É ruim. Vamos embora. Espera, espera. Eu disse que seria um problema.
Vamos ouvir o que ele tem para dizer. Por favor. Tudo bem. Se estourar o muro, os guardas vão aparecer e com certeza vão matar vocês dois. E qual é o seu plano? Não deve ser por cima. O caminho é outro. Tem que ser pelo sistema de esgoto. O Ali pode fazer vocês entrarem e saírem. É simples assim? E garante que vamos tirar a Sabine de lá? Dá metade do dinheiro antes. No resto, quando ela sair. E quanto é? Os estrangeiros custam mais. Você mandou ela pra lá, agora tem que tirá-la. Diga quanto é. Fala seu preço, seu canalha. 15. 15 mil euros? Não encoste em mim! Isso é uma palhaçada. Então a gente não faz, falou? Volta aqui! Felipe! Não! Para, pai! O que você tá fazendo? Para! Agora escuta aqui, seu moleque! Deixe meu filho fora disso. Você vai ter que ajudar a tirar ela de lá. Senão, eu vou contar tudinho pra polícia sobre as suas transações com droga, seu moleque. Tudo bem, quanto? Quanto? Tá, a gente faz por 5 mil. Bom. Assim é bem melhor. Ó. Thomas, preciso da sua ajuda. Pode entrar, senhor. Boas notícias, Sr. Winter. Câncer no saco? Mas que falta de educação. Devem ser as más companhias. Em Izmir são muito mais civilizados. Alemães, ingleses, até americanos. É realmente internacional. E daí? Vai ser transferida para lá amanhã. Vai ser mais difícil para o seu amante te visitar. Mas vai encontrar sua amiga Rose. Vai poder matar a saudade. Tem que agir agora. Ela vai ser transferida para Izmir. Tá certo. Erwali, más notícias. Sabine vai ser transferida para Izmir. O quê? Para Izmir. Para Izmir. Droga! O que faremos agora? Vamos agir essa noite. Ainda não estamos preparados. Sabine precisa saber do plano. Eu vou ver ela. Não, se Erkan ver você, ele vai desconfiar. Eu vou. Não, você fica longe da minha mulher. Por que não deixa ela presa? Assim fica livre de mim. Certo. Eu sou contra o plano. Mas eu vou ajudar vocês. Dessa vez. Eu vou. Suas filhas te mandaram isso.
Isso é do Thomas. E isso é do seu marido. Por favor, estude o conteúdo. Olá. Oi, não acredito. Saudade. Olha, as coisas vão indo. Ficou sabendo de Smith? Sua família se mudará esta noite. Essa noite, Sr. Winter. Vamos. E a Jilek? Deu azar. Vem. Que lado a gente vai? É, por ali. Deixa eu ver o plano. Ah.
Tudo bem? Abre. Venham comigo. Eu mesmo quero pegá-la. O que houve? Ela fugiu. Liga o gás e o oxigênio. Ela não deve estar longe. Vamos. Com cuidado. Vamos, vamos. Por aqui. Não vamos perder o rumo. Vamos por aqui. Quando tudo isso acabar, eu não vou voltar para a Alemanha. O quê? Eu vou ficar com a NASA. É. Isso se a gente sair vivo dessa, né? Esses canaletes. 2, 4, 6, 8. Philip. Philip. Olá. Aí está você. Não vai sair daqui. Tá com medo? Vem aqui. Vem. Pode vir, canalha. Hã? Tá esperando o quê? Oh. Sabine! Thomas, eu atravessei! Sabine! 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 Sabine, vem! Me dá sua mão! Vem! Vem! Mãe!
Sabine, temos que ir. Thomas, pegue o avião. Vá! Deu certo. Deu certo. A gente conseguiu. Quem é essa? Finalmente conheço a família toda. Hã? Não tenho direito de estar aqui. Sou o promotor Yarkan Ocelit. E um drogado como você não vai me dizer o que eu posso ou não posso fazer, entendeu? Onde está a sua mãe? Eu só espero que não seja tarde demais. Vamos ver. O homem é imprevisível, senão não teria sido rebaixado. Tira a roupa. Não! Fica quieta! Vem cá! Solta ela, canalha! Yarkan Ocelit está preso. Por abuso de autoridade. Eu disse que te pegaria se você cometesse algum erro. Podem levá-lo. Vai, vai. Vamos. Thomas. Doutor, chame uma ambulância. Deixa eu dirigir. O carro é meu. Eu dirijo. Já está dirigindo há 7 horas. Eu estou avisando, Felipe. Não me irrita. Sabine!
idiota! Não me diga o que fazer! Você é um idiota! Philip! Vocês estão loucos! Parem! Parem já com isso! Passaremos a noite aqui. Vou checar a área. Obrigada. Pelo quê? Por ter me tirado de lá. Sou seu marido, mas acho que você esqueceu disso. O que será de nós agora? Toma. Tem que beber alguma coisa. Quase conseguimos. Por você, largaria tudo. Vai devagar. E a fronteira fica lá embaixo. Pode ir agora. Qual o problema? Vai. Temos que conversar, Philip. Sobre o futuro. Não precisamos. Agora vá embora. A Sabine me ama. Isso é verdade? Sabine, isso é verdade? É. Ele me dá o que você nunca conseguiu me dar. O quê? Atenção. Calor humano. A sensação de que precisa de mim. Para com isso. Transou com ele. Teve sua diversão. Não sabe o quanto me sentia solitária. Sabine, você
Ama ele? Diga que ama ele. Não faz isso. Para, Philip! Fala, você está me machucando! Diga! Diga não toque isso. Nela! Solte! Solta, seu desgraçado! Para com isso! Para com isso! Eu amo essa mulher mais que a minha vida. E você está tirando ela de mim. Você vai me matar. Porque eu a amo. Você mentiu pra mim por 5 anos, seu canalha. Felipe, não posso tirar a Sabine do meu coração. Não importa. Se eu tô apaixonado por ela. Conquistou meu coração. Conquistou meu coração muitas vezes. Cala a boca, Yusuf. Cala a boca. Felipe, para com isso. Guarda essa arma. Deixa ele ir. Felipe. Por favor. Sabine, eu amo mais você do que a minha própria vida. O quê? Eu nunca te disse isso, mas eu te amo mais do que minha própria vida. Felipe. Vai embora. Por favor. Thank you.
Hum.